Dana Mungwame, sou a especialista de comunicação do projeto da USAID, denominado Programa de Adaptação das Cidades Costeiras. É um programa sobre mudanças climáticas que tem por objetivo, que está sendo implementado em Pemba e em Quilimane. E no caso particular de Quilimane, sendo uma cidade costeira, tem um elevado nível de vulnerabilidade aos efeitos das mudanças climáticas, como é o caso de ciclones, como é o caso de cheias e outros fenómenos extremos climáticos. E o projeto tem por objetivo unir-se ao município de Quilimane e a outros parceiros a nível local para ajudar o município e a cidade como um todo a tornar-se mais resiliente, melhor preparada para futuras situações extremas relacionadas com o clima. E esta parceria começou há sensivelmente um ano, é um projeto de 5 anos, este é o 2º ano de implementação do projeto. E uma componente forte dentro do projeto é a componente de comunicação para mudança de comportamento. O que é que isto significa? Significa que o projeto pretende utilizar os recursos locais existentes para fazer comunicação, divulgação de informações para as comunidades, de forma que elas adotem novas posturas, seja em termos de saneamento, seja em termos de construções elevadas, por causa de inundações, seja no caso de reposição de áreas verdes, são cruciais para a proteção da cidade, das zonas costeiras contra os fenómenos climatéricos extremos. Então, a componente de sensibilização e educação cívica para mudanças de comportamento é crucial dentro do projeto. É por isso que nós estamos aqui hoje no Carnaval de Quilimane, que nós acreditamos ser uma plataforma cultural boa para alcançarmos o público-alvo, fazermos a interação, divulgação de mensagens, mas também recebermos o feedback, né? Recebermos o retorno do exercício de comunicar com a comunidade. Daí estarmos aqui no Carnaval. É isto, meus amigos. Entrevistar comunicador não custa.